TDAH. Hoje acontece o Encontro Internacional de Pessoas com TDAH. Estou aqui com o idealizador do projeto, Marcelo Benite. Marcelo, qual é a finalidade do evento? Cara, a finalidade do evento é... Só um minutinho. A senhora que é do Salgadinho? Tudo bem? Você pode levar numa salinha azul aqui, a segunda porta direita, você vai encontrar o Sérgio, um cara de barbinha. Só entregar pra ele, tá pago já. Tá bom? Porque 15 quilos de salgadinho pra 300 pessoas, não sei se é um... É a finalidade. Desculpa, finalidade. A finalidade do evento é arrecadar fundos para as crianças com TDAH, né? Que é um projeto que começou em Santos. Eu sou de Santos, nasci em Santos, cresci lá. Torço para o Santos, que é meu clube do coração, que até tenho um pouco de vergonha de falar isso. Que não sei a situação do Santos. Não sei se acompanha futebol, mas tá complicadíssimo. Que agora parece que eles querem trazer o Brian Canedo, que é um cara do Deportivo Táchira, um meia. Desculpa, eu acho que a gente está desviando um pouco do assunto. Desculpa, segue, vamos seguir. Pode seguir aí. Marcelo, você disse que espera 300 pessoas aqui. Qual é o horário do evento? O evento está marcado para as 3 horas da tarde, né? O pessoal está até um pouco atrasado, mas isso é normal para as pessoas que têm TDAH, né? Deixa só uma coisa que você me alertou. Eu vou olhar no convite se eu mandei as 3 horas certinho, porque eu também... Já pensou se você esqueceu de mandar o convite? Puta que pariu!